como merecemos por todos os nossos pecados, porque sua misericórdia para com aqueles que o temem e o honram é tão grande quanto a altura dos céus acima da terra. Aqueles que fizeram o mal entrarão na ressurreição da condenação, porque o salário do pecado é a morte. É triste. Você claramente memorizou, mas você não entende nada disso. Você quer me bater, garoto? Prove o que eu já sei sobre você. Está fora. Eu acho que o Papa chama isso de ser excomungado. Ninguém da igreja irá falar com você novamente. O irmão Malaquias vai se mudar